povo, tempo agradável para o jogo de hoje, melhor para todo mundo. Aqui na cabine, a escalação você já conhece, é de sempre. Thiago Leifert na narração, Caio Ribeiro nos comentários. Partida de hoje é válida pela fase de grupos da Copa Libertadores da América. Todo mundo quer te ouvir, Caioba. A primeira partida é sempre mais tensa, Thiago. A gente sabe mais ou menos o que cada equipe pode fazer na competição. Mas só agora a gente vai começar a ver realmente com o que cada equipe pode sonhar nessa Libertadores. E essa é a escalação do time anfitrião. O time vem com duas linhas de quatro. Dois no ataque, 4-4-2, meio FIFA 94, né, Caio? E é um esquema que não traz nada de novo. Para funcionar bem, tem que ter muita movimentação no meio. E os laterais apoiando com qualidade. E daí a escalação da equipe visitante. Time escalado no 4-5-1 convencional, Caio. Eu espero que os cinco do meio se movimentem bastante e troquem de posição. Senão, o jogo vai ficar muito truncado. Caio Ribeiro, é tão legal ver os esportes ganhando tanta força, cada vez mais sério, cada vez mais profissional. E são atletas mesmo, Thiagão. Realmente é legal ver o reconhecimento aumentando, né? Competições legais, rotina de treinos, concentração, talento. É tudo igual a qualquer atleta. Ele mexe na bola e tá valendo! Fernandes. Poblete. Rodrigues. Já tem companheiro chegando para ajudar. Rodrigues. Fernandes. E a bola muda de dono. Que interceptação! Ótima leitura de jogo. O adversário vai bem no corte e interrompe a jogada. Gonzalez. Cortado ali o passe no meio do caminho. Vai entrar! Bola fora, mas acho que o goleiro estava na bola. Gonzalez. Olha a tabelinha, tá bonito. Colossini. Bruno Piton. Fernandes. O passe não chegou ao destino, bom corte. Poblete, Oscar Romero, Fernandes. Ah, o adversário estava ligado ali para interceptar o passe. Vai ser cobrado um lateral por ali. E aí o passe foi cortado no meio do caminho. Tocou de volta. Posição boa para cruzar. Troca de passes para tentar envolver o adversário. Bruno Piton. Poblete. Oscar Romero. O time vai tocando a bola, buscando uma brecha na defesa. Bote perfeito dentro da área. Rodrigues.
Poblete. Passe interceptado, o adversário leu bem a jogada. Rodrigues. Ramírez. Opa, teu time é o outro, viu? Partiu pra cima, vamos com ele. A bola vai pra lateral depois do desarme, bem feito. Deve sair o chuveirinho. Veio o cruzamento que não passou nem do primeiro cara da defesa. Bateu na defesa e é escanteio. Atenção para a cobrança. Ficou na zaga. Não está valendo mais nada. Tinha impedimento no lance. Oscar Romero. Poblete. Pelo jeito a ideia é se segurar ali atrás. O time está chamando a pressão. Bruno Piton. Rodrigues. Poblete. O time vai rodando a bola, valorizando a posse. Rodrigues. Chance. Que boa a defesa do goleiro. Vem a batida de escanteio. E não deu certo o ataque, dá até para chamar a vinheta de publicidade. Mass Effect Andromeda, até onde você vai? Perderam a posse de bola. Bruno Piton. Poblete. Rodrigues. Devolveu rapidinho. Tinha o adversário ligadaço no meio do caminho, o passe não chegou. Peruzzi. 2 minutos de acréscimo vem aí. Tem espaço para o cruzamento. Desarme feito. Adivinhou o que o adversário ia fazer, cortou o passe. O juizão coloca ponto final em um primeiro tempo sem gols. Caio, a gente esperava um pouco mais desse jogador aí hoje, hein? Tá apagado demais, Thiago. Um jogador como ele precisa se fazer mais presente em campo. Olha só as estatísticas. Vai ter que aparecer mais se quiser que o time saia desse empate. A bola já tá rolando no segundo tempo. E vai ano, e vocês continuam passando a bola para a placa de publicidade. É impressionante. Peruzzi. Mais um passe certo para ele. A porcentagem de acerto está alta. Bruno Piton. Rodrigues. Foi pra cima, encarou. O time toca a bola. Veio o chute. E tá lá dentro. Gol!
para fazer 1-0 e jogar em vantagem agora, Caio. E isso faz toda a diferença, Thiago. Eles vão ter muito mais tranquilidade para tentar impor o ritmo deles agora. Domina a bola, é para os fracos, ele bateu de primeira mesmo. Passe na medida e finalização perfeita. O tipo de gol que o treinador adora. Foi só no segundo tempo, mas o placar está inaugurado. Que interceptação! Ótima leitura de jogo. Juan Ramírez. Rodrigues. Passe interceptado, o adversário leu bem a jogada. E vem substituição por aí. Romero. Bateu pro gol. Defesaça do goleiro. O adversário vai bem no corte e interrompe a jogada. Poblete. Vai com tudo para cima da defesa. Bruno Piton. Cruzou para Muvuca. Cruzamento em cima do goleiro. Olhou para o radar e enfiou muito bem essa bola. E ele tira a bola de lá. Alterações nas duas equipes. Poblete. Bola dominada na ponta. Aff, pegou mal demais na bola, cruzou torto, tiro de meta. Que bola enfiada! Tenta usar o corpo para aguentar a pressão. Defendeu, o goleiro se esticou todo. Só assim ele conseguiria fazer a defesa. Teve muita impulsão. Mostrou técnica agora o goleiro. Bateu para o meio da área. Escanteio mal cobrado, o marcador fica com a bola. Vai fazer! A bola saiu girando, ele não bateu como queria. Lá vem a bola para dentro da área. E a jogada de ataque acabou dando errado. Piatti. Bruno Piton. O passe não chegou ao destino. Bom corte. Tira de lá a zaga. E o time vai mexer na tática. Vai todo mundo para frente agora. Acabou tática, acabou equilíbrio. Vamos na base do oba-oba. Ganhou a dividida. Que bela chance para sair rápido no contra-ataque. A tentativa era boa de sair rápido. A pressa atrapalhou. O time se afobou e perdeu a bola. Se ninguém chegar, meu amigo, você já sabe. Ele vai avançando. O time tem paciência. A bola vai de pé em pé. Tem espaço para cruzar. Olha o que ele está aprontando por ali. Cruzou para a confusão. Vamos ver o cruzamento. Opa! Ninguém precisa treinar mais, hein? Exagerou na força. Vai entrar!
Grande defesa, sem rebote. Vai bater o lateral ali na ponta. Tem sangue novo no time. Corte feito, a bola é deles. Faltam 8 minutos, o jogo está acabando. Lucas Menossi. Piatti. Falta pouco, os últimos minutos prometem. Foi bem no desarme para ficar com ela. Cruzou para Muvuca. Deu rebote, bola em jogo. Escuta só a torcida fazendo a parte dela para ajudar a confirmar a vitória, Caio. Bacana isso, o momento é de incentivar a equipe. Poblete. Tá bem nos passes hoje, tá acertando tudo. Vamos ficar de olho nesse ataque. E como esse time toca bem a bola, Caio. Thiago, e isso é orientação do treinador. Um passe atrás do outro, o time roda a bola sem pressa. Juan Ramírez. Não dá pra perder essa chance. Salvou o goleiro. Era a bola pra matar o jogo, Caio. O time precisa atacar e vai acabar dando espaço mesmo, Thiagão. O goleiro tá lá pra isso. Bateu o escanteio curtinho. Vamos ficar de olho. Mandou o cruzamento pra trás. Vem o zagueiro, bloqueou o chute. O time vai bater mais um escanteio. Mandou o escanteio para a área. Escanteio veio fraco demais. Aí o apito final, que confirma a vitória deles em casa. Somam 3 pontos na classificação do grupo. Uma vitória apertada, que mostra as dificuldades que sempre aparecem na fase de grupos. Eu acho que todo mundo volta para o vestiário satisfeito. Jogou bem hoje, né, Caio? O que você achou? Ele chamou a responsabilidade e meteu o gol da vitória. Jogou bem, Thiagão.